Muito bem, senhoras e senhores, você está no MMA Combat 2, com patrocínio Bulls, Luciano Soares Miranda, Advocacia, Lulu Chique, Fernando Magalhães, Advocacia Especializada, JPS Distribuidora de Bebidas, Emerick Beer, a cerveja oficial do MMA Combat 2, Água Mineral Viva, a água oficial da Federação de MMA de Minas Gerais, e MMA Combat, a maior academia de lutas de Minas Gerais. Vamos convidar o atleta do Corner Azul para comparecer ao cage. William Fernando da Silva Dias. Comparecer ao queixo, José Paulo Rodrigues da Silva. Anunciando o primeiro round desta luta de MMA Amador, MMA Combat 2. Muito bem, senhoras e senhores, essa é uma luta da categoria até 70 quilos, pesos leves. Quero vos apresentar o lutador do Corner Azul, um atleta de 23 anos, 1,82m, representando a cidade de Contagem. Ele tem uma derrota da academia Leão de Judá. Senhoras e senhores, Forte Team Barra Pantera Negra, senhoras e senhores,
senhoras e senhores, vitória a 1 minuto e 50 do segundo round por finalização, Mata Leão, o vencedor do combate.